Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim, comigo está tudo bem, graças a Deus. Gravando mais um vídeo aqui para o nosso canal. Vocês que estão chegando aqui agora, deixe seu like e curtam esse vídeo, porque aqui eu vou estar explicando algumas coisas, algumas mudanças em minha vida, certo? Os amigos que está perguntando por que que a Baiana está sumida, por que, né, Zé, que você sumiu. Estamos sentindo falta. Então, gente, estou aqui de volta e hoje nesse vídeo aqui explicando para vocês algumas coisas, algumas mudanças em minha vida. Gente, como você está vendo, estou de cenário novo, né? Estou, sim, gente, estou de casa nova. E logo, logo irei fazer um tour pela minha nova casa, né? Para vocês conhecerem o meu novo lar. Aconteceu muitas mudanças, sim. Como que eu vou falar para vocês? Por que que eu mudei de casa? Primeiro, porque o meu final de ano, o meu Natal foi muito tumultuado, foi muito. Eu passei um Natal assim, bem porque estou com saúde, graças a Deus, mas as enchentes, muitas mudanças, aí veio também a minha separação, divórcio, né? Já com uma certa idade, já divorciada, um casamento de mais de 40 anos, tudo isso mexeu muito comigo. Então, estou aqui, gente, para dar uma satisfação para vocês, pedir que vocês perdoem a minha ausência, o meu sumiço aqui. Mas estamos de volta, em nome de Jesus, né, com os nossos trabalhos, as nossas atividades, né? Espero que vocês me entendam. E é isso, gente. Como eu falei para vocês, eu, né, me divorciei e estou morando aqui nessa casa, que também é nossa, né? Então, na divisão, ficou para ser o meu lar e nós vamos estar de no cenário novo. Agora eu estou bem, graças a Deus, né? O meu psicológico está meio que mexido ainda, mas em nome de Jesus, eu vou me reerguer com a ajuda de vocês. Espero, né? Peço que vocês estejam assim orando, né, por mim, para que Deus me dê forças para seguir essa nova jornada da minha vida, né? Então, vocês que estão chegando aqui agora, sejam muito bem-vindos ao nosso canal, a essa família, tá bom, meus amores? Não esqueça de deixar o like, se inscrever aqui no canal, tá bom? E eu vou mostrar um pouquinho aqui, né, da casa, porque eu não quis mostrar a mudança, porque eu fui mudando aos poucos, entendeu? E fui arrumando aos poucos com a ajuda da minha irmã, né, e tudo. E é isso, amores. Fiquem com Deus e vamos para o vídeo. Vamos lá assistir esse vídeo, gente. Aqui é a situação da minha sala, ó. Água de esgoto. Toda assim, ó, que veio, subiu do ralo do banheiro. Oi? Tô. Viu? Tá assim, ó. É dormitório. E é isso, gente. Fazer o quê, né? Aqui é minha garagem, olha. Olha onde tá a água. Vou tentar entrar aqui para tirar algumas roupas. É nessa situação. R$ 100 de água, 180, 180.
Olha a situação, como eu estou aqui. Já saí da minha casa, da casa de baixo, estou na casa de cima, porque embaixo está nessa situação. Olha. Aqui é minha garagem. Vamos ver a rua. O painel acabou de montar, tá aqui meu painel. A televisão não deu para colocar, infelizmente, porque tava sem o suporte. Então hoje eu vou colocar a televisão no lugar. Então esse aqui é meu painel. Foi colocado também o box, gente, que não tinha aqui, ó. Tá sujinho ainda. Porque acabou de pôr o box aqui. O rapaz acabou de sair daqui, ó. Tá vendo? Amanhã que eu vou lavar ele, vou lavar. Esse é o meu novo banheiro, pra quem não sabe. Esse é meu novo banheiro. Depois de tudo pronto, meus amores, eu vou fazer um tour aqui pela minha casa, pela casa nova. Assim ficou minha cozinha. Está tudo ainda desorganizado, porque eu tô botando tudo em ordem ainda. Foram muitas mudanças, assim ficou meu armário. Eu não trouxe todo ele. Só deixei lá embaixo duas partes, o balcão e uma outra parte. Mas aqui dá pra gente sobreviver, né? Pra que muita coisa também, né, meus amores? Não precisamos de muito pra ser feliz. Essa é minha nova pia. Então, aqui vai ser o meu novo escritório. E é isso, gente. Aqui, ó, tem minha área de serviço, que tá bagunçada também. Mas depois que eu colocar tudo em ordem, vou fazer um tour pela casa nova com vocês. Aqui é só para atualizar vocês. Daqui da cozinha lá pra sala, a visão é essa. Tá vendo? Eu tô sem mesa também ainda, tô só com o sofá. Essa casa tem dois quartos, aqui tem um quarto de solteiro. E aqui, ó, é o quarto de casal, é o meu quarto. Bem espaçoso, olha. Ali tá a cama da Luna. Devagarzinho eu tô ajeitando minha vida, gente. Nesse vídeo eu vou deixar... Vou explicar para vocês tudo o que aconteceu comigo. Ó, troquei, coloquei porta de vidro, tirei as portas de madeira, coloquei uma porta de vidro aqui, coloquei janela de vidro. E assim, gente, vou deixar vocês informados. Aqui é uma sacada, ó, a visão da minha casa. Ó, saindo aqui na sacada. Tá vendo? Olha que céu lindo que está aqui hoje. Então, eu tô gravando esse pequeno vídeo aqui só para explicar um pouco para vocês o meu sumiço, por que que eu sumi um pouco. Mas não abandonei vocês, não abandonei meu canal de jeito nenhum. Deixa eu abrir essa porta. Aqui tem uma outra porta que eu troquei também, ó. Tá vendo? E é isso, gente. Nesse vídeo aqui estou explicando tudo para vocês. Daqui da sala a visão é essa. Espero que vocês
tenha gostado desse vídeo. Quem está aqui chegando agora que não está entendendo nada, assista os vídeos anteriores aqui do canal, certo? Se inscreva aqui nesse canal, deixe seu like, venha fazer parte dessa grande família. Fiquem com Deus e até o próximo. Se Deus quiser.